Olá Viva, cá estamos então para mais uma edição da Nova Manhã, contares para este início de semana na segunda-feira, 25 de janeiro. Já sabem que de segunda a sexta cá estamos para o acompanhar sempre até cerca das 9:30 da manhã. E hoje, porque é segunda-feira, vamos ter também o nosso espaço dedicado ao desporto com João Couto, que vai estar connosco aqui em estúdio. Já sabe que nos pode acompanhar em direto através do nosso site www.nortelitoral.tv, também através da Mel Canal 18-2515, é o nosso número, basta clicar no botão verde do telecomando da Mel e marcar este código. Estamos ainda no YouTube, na SAP Vídeos e aqui, Norte Litoral Televisão, é o nosso Facebook, Norte Litoral Televisão, onde pode deixar aqui as suas mensagens, cumprimentando os seus amigos e familiares espalhados pelo mundo. Nós daqui a pouco vamos mesmo até lá, porque para já vamos até lá fora, como habitualmente acontece, vamos até à praia de Vila de Conde, imagens em direto, tudo cinzento, praia de Vila de Conde nesta manhã, azurada, são as imagens que temos então para si. Vamos também até à Póvoa de Varzim, imagens em direto, desta vez aguçadora, é a câmara que nós escolhemos para si, para vermos as imagens que vão chegar então da praia da Póvoa de Varzim, o mar da Póvoa em aguçadora também nesta manhã. E hoje temos ainda uma visita até Matosinhos, fica aqui uns 16 quilómetros a sul da Póvoa de Varzim. Vamos então até Matosinhos, o mar de Matosinhos também em direto nesta manhã. É assim todas as manhãs, cá estamos para vos acompanhar e para dizer para já que quanto ao tempo, e vamos olhar isso já daqui a pouco, hoje vamos ter o céu nublado, chuva e vento, ondulação com cerca de 3 metros de altura. Não se esqueça, estamos em estado de emergência com o confinamento geral. Fique em casa, não saia de casa, a não ser por necessidade extrema. Estamos com já mais de 10 mil mortos em Portugal por Covid-19 e sempre números muito altos de contagiados por dia também em Portugal continental, que acordou assim depois das eleições presidenciais com a revalidação, digamos assim, do mandato do professor Marcelo Rebelo de Sousa, Presidente da República, eleito ontem para mais 5 anos. Farmácias de serviço para hoje, Póvoa de Varzim, a Farmácia Cardoso, Vila de Conde, a Farmácia Central. Já sabe que quanto às plataformas em que pode ver a Norte Litoral TV, nós cá estamos, então, seja através da Mel, calmamente, em sua casa, cá estamos nós, seja através das redes sociais, no seu computador, no seu telemóvel, no seu tablet, é fácil estarem connosco em cada nova manhã. Vamos agora ver como é que vai estar o tempo para o dia de hoje. Ora, vamos ter o tempo a qualquer momento no ecrã, cá está tudo cinzento e chuva para todo o país, é então a previsão que temos para o dia de hoje. Reparem, 14 graus de máxima para Viana do Castelo, 15 de máxima para Braga e para o Porto, as mínimas praticamente empatadas, 12 de mínima para Braga e Porto, aliás, 12 de mínima para Viana do Castelo e Porto, 13 de mínima para a cidade de Braga. Portanto, um dia completamente cinzento e com muita chuva, aquele que temos pela frente. E nesta manhã vamos também olhar para as mensagens que já nos vão chegando através do Facebook da Norte Litoral Televisão. Silva Virinha, bom dia meu amigo Rui, beijinhos grandes. A Silvia Virinha, que tem uma página na internet, já agora podemos falar sobre isso, é a página Filipa, o coração aberto sempre com vocês. Podem pedir para aderir a este grupo privado e para além da boa música vão conversando também com a Filipa Silva Virinha, que
então também vai fazendo parte do nosso programa, aqui participando connosco. Bom dia então, amiga, e continuação de uma ótima segunda-feira, bom início de semana. A Conchita Ribeiro também connosco, bom dia amigo, beijo, muito obrigado Conchita, beijinho grande também. Temos a Adriana da Ponte, bom dia amigo Rui, ótima segunda-feira, bom dia para todos os ouvintes, sejam felizes e façam alguém feliz. Ora aí está, mensagens sempre bonitas em cada nova manhã. Vamos para já olhar lá para fora também, imagens em direto da Póvoa de Varzim, Vila do Conde, a fronteira entre as duas cidades. Ora cá está, pouco trânsito, algum vento e tudo molhado porque choveu durante o dia de hoje. São então estas as imagens em direto da fronteira Póvoa de Varzim e Vila do Conde. Aqui por baixo passa a Nacional 13 que une então os dois concelhos e as duas cidades. Imagens em direto nesta manhã. Cá estão as imagens da Póvoa de Varzim e Vila do Conde em direto. Entretanto, vamos também, nesta manhã, olhar as primeiras páginas dos jornais, feitas, pois claro, com a vitória de Marcelo Rebelo de Sousa, que assim vai estar com um segundo mandato para a Presidência da República aqui em Portugal. Primeira página do Jornal Público, ora está, as presidenciais, Marcelo reforça poder em noite de tempestade política, ganha com 60,7% dos votos, mais votos do que quando foi eleito há 5 anos atrás. Em segundo lugar, Ana Gomes, com 12,97%, e logo a seguir, com 1% apenas a menos, André Ventura, depois ainda João Ferreira, Marisa Matias, também Tiago Maia Gonçalves e Vitorino Silva a fechar então a tabela dos presidenciáveis. Passamos para a primeira página do jornal e Marcelo, parte 2. Ora, aí está o grande destaque para esta primeira página. Temos também no Diário de Notícias as eleições e Marcelo que vence. A confiança renovada é tudo menos um cheque em branco, uma das afirmações da noite eleitoral. Passamos para o Jornal de Notícias. Marcelo Rebelo de Sousa, 60,70% dos votos. Marcelo desafia recriar Portugal. E o Jornal Correio da Manhã. Portugueses querem mais e melhor. É o destaque, então, para esta primeira página com Marcelo Rebelo de Sousa e depois as escolas que se preparam para o online. Passamos também para os jornais desportivos, a bola, Vlaco Dimos e Everton estão positivos e limitam ainda mais as opções de Jesus, o Benfica que joga hoje e recebe o Nacional da Madeira e então nas mãos de Sevilar vai estar a baliza do Benfica. Entretanto, quanto ao Record, aviso amarelo, Sporting com 4 titulares em risco para o derby e lá em cima o destaque também para a baliza que vai estar nas mãos de Sevilar. Por último, temos a primeira página do jornal O Jogo, razia na Luz, no que diz respeito então ao Covid-19. Vlaco Dimos e Everton testaram positivos e elevam para 10 os casos ativos no plantel do Benfica. Entretanto, Marchesin guarda costas à melhor defesa no Futebol Clube do Porto e depois, quanto ao handball e ao Mundial, o Portugal-França, sonho esbarra na realidade. As primeiras páginas dos jornais nesta manhã. Entretanto, Marcelo Rebelo de Sousa foi eleito ontem Presidente da República de Portugal, por isso vamos até a Lisboa, em direto, para vermos imagens que nos vão chegar de Lisboa, precisamente de uma zona junto ao Palácio de Belém, é isso que vamos ver. Ora, cá está, vemos Lisboa, céu cinzento, não chove, gente a passar ali naquele passadiço, aqui junto ao Mosteiro dos Jerónimos e à Torre de Belém. Do lado contrário a esta torre, temos exatamente o Palácio de Belém.
também, onde fica então instalados os aposentos do Presidente da República. Do outro lado vemos a Almada, o Cristo Rei, imagens em direto de Lisboa, o Rio Tejo, que estamos aqui a ver então nestas imagens. Hoje quisemos mesmo viajar até Lisboa a propósito da vitória de Marcelo Rebelo de Sousa nas presidenciais de ontem. Entretanto, vamos saber dos acontecimentos que foram marcando a história ao longo dos anos. E então, fica a saber que foi neste dia, no ano de 41, que Cláudio foi nomeado Imperador de Roma. Em 1554 era fundada a cidade de São Paulo, no Brasil. Em 1942 nascia Eusébio da Silva Ferreira. Eusébio, Pantera Negra. Em 1947 morria o gangster norte-americano Al Capone. Em 2004 morria, durante o jogo, em Guimarães, o futebolista do Benfica, húngaro Miklós Feher. Foi neste dia, em 2004, um dia trágico. Em 2011, Hosni Mubarak deixava a presidência do Egito durante a Revolução da Primavera Islâmica. Em 2015, o Syriza, partido da extrema-esquerda, ganhava as eleições legislativas na Grécia. Também em 2015, há 6 anos, morria o cantor grego Demis Roussos, uma das grandes referências da música mundial. Chegou a cantar na Póvoa, cheguei a entrevistar Demis Roussos. E hoje vai ser destaque também no programa 4 Canções à Lareira, aqui na Norte Litoral TV. Já em 2017, morria o ator britânico John Hart, o Ollivander de Harry Potter. Daqui a pouco vamos saber quem é que faz anos durante o dia de hoje. Pois muito bem, vamos voltar ao Facebook da Norte Litoral Televisão para vermos mais mensagens que nos vão chegando nesta manhã. E então, vamos lá puxar isto cá para cima. Temos muita gente que já vai comunicando connosco. E então, a Adriana da Ponte, como tínhamos visto, bom dia para todos, façam alguém feliz. Silva Vieirinha, muito obrigado, meu amigo, beijinhos grandes, nada, Silva Vieirinha. Filipa, coração aberto, a sua página, já sabem que podem então visitar no Facebook, uma vez mais, cá está a página da Filipa, coração aberto, sempre com vocês. Silva Vieirinha, beijinho grande também. Arménia Cordeiro, bom dia amigo, bom dia a todos os ouvintes por cá, São Miguel, estamos com chuva, haja saúde, cuidem-se, beijinhos. São Miguel, Ilha dos Açores, onde está a Arménia, bom dia mana, beijinhos. A Carmine Silva diz bom dia Rui, para todo o auditório também. A Adriana da Ponte também vai cumprimentando, e a sua irmã, Arménia, que diz também boa vitória, bem merecida, foi e vai ser um bom presidente, foi o meu preferido, beijinhos. A Silva Vieirinha, Adriana da Ponte, bom dia, e beijinho também à Adriana da Ponte, também a cumprimentar-nos. Teresa Nunes, tão bom, temos a Teresa também todas as manhãs. Bom dia, amigo Rui, bom dia, Palveiros, espalhados pelo mundo, boa segunda-feira, beijinhos também, muito obrigado. Amiga, não consigo encontrar no Facebook, vou tentar, mandei convite, mas não viu. Isto é uma conversa para terem depois. Arlindo Oliveira, aliás, Arlindo Silva, bom dia, amigo Rui. Também para todos os que estão na companhia, abraço, ora está. E Iris Luar está em São Paulo, no Brasil. São Paulo que hoje faz anos, já vimos que a cidade de São Paulo foi exatamente fundada em 1554, a meio do século XIV. Aliás, no século XVI, 1554, século XVI. Adriana da Ponte diz bom dia para o Brasil, beijinhos também, muito obrigado a todos que vão estando connosco, sim, em cada nova manhã. Nós daqui a pouco vamos dar os parabéns a quem hoje faz anos. Fique em casa, se puder, promova o isolamento da sua família e o seu a nível individual, reduza ao mínimo as deslocações para fora de casa, apenas se precisar de bens essenciais como alimentos e medicamentos. Não promova visitas em casa e nas saídas mantenha a distância de cerca de 1,5 metros de todas as pessoas. Este é um conselho da Direção-Geral da Saúde. E
E hoje, por ser segunda-feira, não se esqueçam, às 21h, em direto aqui na Norte Litoral TV, vamos ter quatro canções à lareira. Adote uma postura crítica em relação às informações que lhe são transmitidas. Recorra a fontes fidedignas de informação de instituições oficiais, tais como a Direção-Geral da Saúde, o Serviço Nacional de Saúde ou a Organização Mundial da Saúde. Só assim será possível combater as informações enviesadas ou contraditórias, como, por exemplo, curas milagrosas ou teorias da conspiração. Vamos lá dar os parabéns a quem hoje faz anos. O General Ramalhianes, ex-presidente da República, faz hoje 86 anos. O treinador do Wolverhampton, Nuno Espírito Santo, faz 47. A cantora norte-americana Alicia Keys a completar 40 anos. E depois temos também gente ligada ao Facebook da Norte Litoral TV. A Sandra Ferreira está de parabéns. A Diana Silva, Jorge Fonseca Vaz, Maria Cunha e José Manuel Xavier. Para todos os votos, muitos parabéns. Muitos e longos anos de vida. Entretanto, ficamos também a saber que a filha da Iris Luara, Mariana, também está de parabéns, de maneira que muitos parabéns também para a Mariana nesta manhã. E nesta manhã voltamos a olhar o Facebook da Norte Litoral TV, porque temos mais mensagens que nos vão chegando aqui ao Facebook. E então, ora vamos lá ver as mensagens desta manhã. Temos o Jorge Silva Gavina. Bom dia aqui de São Pedro da Afurada. Muito bom dia então para o Jorge Silva, que está connosco também nesta manhã. Iris Luar a dizer então que hoje é o aniversário da sua filhota, a Marina. A Adriana da Ponte, muitos parabéns então para a Mariana, um beijinho muito especial, muitas felicidades. Obá, diz a Iris Luar, hoje é mesmo dia de quatro canções à lareira. Bom dia, Adriana, obrigado. A Marina então a completar o seu aniversário, parabéns à Marina, a filha então da Iris Luar, que hoje está de parabéns. E pronto, temos depois também ali a Adriana da Ponta a lembrar as quatro canções à lareira também nesta manhã. Nós cá estamos para vos acompanhar sempre em cada nova manhã, já sabem, de segunda a sexta. Lembrar que estamos em estado de emergência, em confinamento geral. Fique em casa, não saia de casa a não ser por necessidade extrema. Quanto a farmácias de serviço, Palva de Varzim, a farmácia Cardoso, em Vila de Conde, a farmácia Central, são as farmácias de serviço para hoje, num dia que vai ser nublado, com chuva e vento, isso já sabemos, e a temperatura não vai mesmo ultrapassar os 15 graus. Hoje, por ser segunda-feira, é dia de ficarmos com o desporto, já a seguir também na programação da Norte Litoral TV.